Alencar da Silva Correia. Senhor Braz de Lima. Presente. Senhor Bruno Emílio de Moraes. Presente. Senhor Danilo Fernandes Lourenço. Presente. Ivo Antônio Guzo. Presente. Senhor Jorge Luiz Viana. Presente. Senhor José Antônio Lopes da Cruz. Presente. Senhor Márcio Ilha Rafael. Presente. Senhor Wilson Anis Botelho. E a solicitação de apreciação e aprovação do respectivo projeto de regime de urgência especial, nos termos do artigo 191 do regime interno da Câmara Municipal. Prefeitura Municipal de Ribeirão do Sul, 18 de maio de 2018, ofício número 102, referência ao projeto de lei. Senhor presidente, nobres vereadores, com meus respeitosos cumprimentos, sirvo-me no presente para dirigir-me a vossas excelências com o objetivo de encaminhar a esta Câmara Municipal projeto de lei que dispõe sobre alterações nas peças de planejamento, visando a compra de um veículo tipo van, ambulância, para atender o Departamento de Saúde. Trata-se de um convênio federal junto ao Fundo Nacional de Saúde, no valor de R$ 170 mil, reais, onde o município foi contemplado e o recurso já se encontra disponível em conta bancária da Prefeitura. Solicito regime de urgência especial nos termos do artigo 191 do Regimento Interno desta Câmara Municipal, exceção extraordinária para a apreciação e aprovação do projeto. Aproveitando a oportunidade, renovo meus protestos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Helena Maria Rorato Manso, Prefeito Municipal. Projeto de Lei nº 10, 18 de maio de 2018, dispõe sobre a inclusão de uma nova ação de governo no plano plurianual na Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2018 e a abertura de crédito especial no orçamento do exercício 2018 e das outras providências. Helena Maria Rorato Manso, Prefeita Municipal de Ribeirão do Sul, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a incluir no plano plurianual e na Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2018 a nova ação do governo denominada aquisição de van ambulância, no valor total de R$ 170 mil. Reais. Artigo 2º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito especial no orçamento de 2018 conforme segue a categoria de programação e a natureza da despesa abaixo. Descrição, equipamentos, material permanente, valor de R$ 170 mil. Reais. Artigo 3º. O crédito de que trata o artigo 2º desta lei será coberto pelo repasse do Ministério da Saúde via Fundo Nacional de Saúde. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor a partir da data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Ribeirão do Sul, 18 de maio de 2018. Coloque em deliberação o pedido de urgência especial, do ofício 102/2018, para o projeto de lei 110/2018, de autoria do Executivo Municipal. Quem já acabou de falar, para manifestar. Não havendo quem queira manifestar, o pedido de urgência especial está em votação. O sobrado, nesse caso, para a telefone. O pedido de urgência especial está aprovado. O projeto de lei 110/2018 está em discussão. Quem quiser se manifestar, tem a palavra. Não havendo quem queira se manifestar, está em votação em comum. Sobrado, assentado, contrário, telefone. O projeto de lei 110/2018 está aprovado em comum. Autorizou o senhor secretário de lei a proceder à leitura do ofício do 111/2018 do Executivo Municipal e do projeto de lei 12/2018 que autorizou o município de Ribeirão do Sul a celebrar o convênio com o Centro Estadual de Educação Tecnológica, Paulo Souza, e da Dona Presidente, e a solicitação de apreciação e aprovação do respectivo projeto, em regime de urgência, ao senhor artigo 194, do Regimento Interno da Câmara Municipal. Excelentíssimo senhor Márcio Filho Rafael, vereador, presidente da Câmara Municipal, Ribeirão do Sul.
Apresento a levada à apreciação dos novos vereadores dessa digna Casa Legislativa o incluso projeto de lei que visa autorizar o município de Ribeirão do Sul a celebrar convênio com o Centro Estadual de Educação Tecnológica Paula Souza e das outras providências. Segue anexa a justificativa necessária para o conhecimento de vossas excelências quanto à necessidade de aprovação da proposição. A apreciação e aprovação do presente projeto de lei é medida de urgência, posto que se pretende celebrar o convênio antes do início das aulas na cidade de São Paulo, motivo pelo qual solicito seu trâmite em regime de urgência, a fim de evitar graves prejuízos ou perda de sua oportunidade, com fulcro nas disposições elencadas na lei orgânica do município e do regimento interno dessa digna Casa Legislativa. Certo de contar com a pronta atenção, compreensão e colaboração de Vossa Excelência e dos demais vereadores, aproveito o ensejo para renovar meus protestos de elevada estima e de sinto consideração. Atenciosamente, Helena Maria Rolato Manso, Prefeito Municipal. Projeto de Lei nº 12, de 4 de junho de 2018. Autoriza o município de Ribeirão do Sul a celebrar convênio com o Centro Estadual de Educação Tecnológica Paula Souza e das outras providências. Helena Maria Rolato Manso, Prefeita Municipal de Ribeirão do Sul, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou e ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o município de Ribeirão do Sul, Estado de São Paulo, autorizado a firmar convênio com o Centro Estadual de Educação Tecnológica Paula Souza, objetivando a implantação de recursos profissionalizantes. Artigo 2º. As despesas decorrentes da execução desta lei correrão por conta de dotações próprias do orçamento vigente, suplementadas se necessário. Parágrafo único. Os serviços e obrigações de cada parte constarão no convênio, que depois de assinado fará parte integrante desta lei. Artigo 3º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação, revogadas as disposições em contrário. Prefeitura Municipal de Ribeirão do Sul, Helena Maria Rolato Manso, Prefeita Municipal. Justificativa. Com a presente propositura, busca o município obter autorização legislativa para celebrar convênio com a referida instituição visando a implantação, inicialmente, do curso técnico em recursos humanos, curso esse descentralizados à ETEC, Jacinto Ferreira de Sá, Ourinhos, que terão uma duração de 18 meses, iniciar-se no segundo semestre de 2018 e que contemplarão alunos que concluíram o ensino médio. Referido curso será ministrado no próprio município da EMEF. Professor Samuel Pereira de Lima, nos períodos noturnos e aos sábados, sem prejuízo das atividades de educação infantil. Por esse motivo, encaminhamos o presente projeto de lei à apreciação desta Casa Legislativa, aguardando a sua aprovação. Passo Municipal, Prefeito Daniel Martins Almeida, 4 de junho de 2018. Helena Maria Rolato Manso, Prefeita Municipal. Olá, para o projeto de lei número 12/2018, é o prefeito municipal. Quem quiser fazer o uso da palavra, pode manifestar. Não havendo quem queira manifestar, vou pedir urgência na inundação. Sobrado, necessitado, contrário dos eleitores. O pedido de urgência está aprovado. O projeto de lei número 12/2018 está em discussão. Quem quiser se manifestar, tem a palavra. Não havendo quem queira manifestar, está em votação em público. O projeto de lei número 12/2018 está aprovado em comum. Autorizo a secretária da mesa a proceder à leitura do ofício 115/2018 do Executivo Municipal e do projeto de lei 14/2018 que dispõe sobre a execução de nova ação do governo do plano plurianual na lei de diretrizes orçamentárias de 2018 e abertura de artificial no orçamento exercício. E a solicitação e apreciação e aprovação do respectivo projeto de urgência especial, no termo do artigo 191 do regime interno dessa Câmara Municipal. Ofício número 115/2018, referência ao projeto de lei. Senhor presidente, nobres vereadores, com meus respeitosos cumprimentos, tive-me do presente para dirigir-me a Vossas Excelências, com o objetivo de encaminhar a esta Câmara Municipal o projeto de lei que dispõe sobre alterações nas peças de planejamento. Trata-se de um convênio firmado entre o município e o governo do Estado, através da Secretaria de Planejamento e Gestão, no valor de R$ 220.656,33, cujo objetivo é a execução e recapeamento asfáltico em diversas ruas do centro da cidade.
Informamos que o governo do Estado repassará o valor de 200 mil e o município aplicará uma contrapartida no valor de R$ 20.656,33. Solicito regime de urgência nos termos do artigo 91, regimento interno desta Câmara Municipal, sessão extraordinária para apreciação e aprovação do projeto. Aproveito a oportunidade, renovo meus protestos, elevado estima e distinta consideração. Atenciosamente, Helena Maria Ronato Manso, prefeito municipal. Projeto de Lei nº 14, 6 de junho de 2018. Dispõe sobre a inclusão de nova ação de governo no plano plurianual na Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2018 e a abertura de crédito especial no orçamento do exercício de 2018 e das outras providências. Helena Maria Rorato Manso, prefeita municipal de Ribeirão do Sul, Estado de São Paulo, no uso de suas atribuições legais, faz saber que a Câmara Municipal aprovou, ela sanciona e promulga a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizar a incluir no plano plurianual e na Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2018 a nova ação de governo denominada Recapeamento Asfáltico em Vias Urbanas, no valor total de R$ 220.656,33. Artigo 3º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito especial no orçamento de 2018, conforme segue a categoria de programação e a natureza de despesa abaixo. Descrição, obras e instalações, valor R$ 200.000. Artigo 3º. O crédito de que trata o artigo 2º desta lei será coberto pelo repasse do Governo do Estado de São Paulo via Secretaria de Planejamento e Gestão. Artigo 4º. Fica o Poder Executivo autorizado a abrir crédito especial no orçamento 2018, conforme segue a categoria de programação e a natureza da despesa abaixo. Descrição, obras e instalações, valor R$ 20.656,33. Artigo 5º. O crédito de que trata o artigo 4º desta lei será coberto pela anulação de parte da reserva da contingência do orçamento 2018. Artigo 6º. Esta lei entrará em vigor a partir da data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Ribeirão do Sul, 6 de junho de 2018. Helena Maria Ronato Manso, prefeita municipal. Tem necessidade, Eduardo? Não. Com a liberação do pedido de especial do para o projeto de lei número 14/2 do Apoio do Municipal. Quem quiser fazer uso da palavra pode se manifestar. No momento em que se manifestar, o pedido urgente de instalação e votação. O segurado foi apresentado com prática de urgência. O pedido de especial está aprovado. O projeto de lei número 14/2 está em discussão. Quem quiser se manifestar, tenha a palavra. No momento em que se manifestar, está em votação e o seu horário é necessário para o prazo de levante. O projeto de lei do 14/2 está aprovado. Agradeço a presença de todos os seus moderadores pelo participante internauta e pelo seu presidente. Encerra a sessão.